Olá pessoal, tudo bem? Gabriel Pugliani aqui. Hoje eu vou responder o vídeo do Luiz Felipe Carneiro, do canal Alta Fidelidade, né? No quadro Papo Reto, que ele fez a pergunta aí o que seria Kurt Cobain hoje. Eu até comentei lá, ele viu que eu comentei, falei que responderia em vídeo e eu vou dar a minha opinião. Eu concordo com muitas coisas que o Luiz disse no vídeo, lendo os comentários que foram postados na página dele. Aliás, é uma página muito legal, o canal do Luiz é muito foda, é um dos canais que eu mais acompanho de todos os gêneros do YouTube, não só de música, tá no meu top 5 aí. Bom, vamos lá. Primeiramente, eu acredito que o Nirvana não existiria, de qualquer maneira, o Nirvana teria acabado. E baseado em algumas entrevistas que eu já vi do Kurt, eu acredito que ele tentaria fazer algo com o Hole, da Courtney Love. Não sei por quanto tempo isso seria feito. Inclusive, se já não foi feito, né, porque tem toda aquela história do Live Through This, né, do Hole, ter sido produzido também pelo Kurt, né, por Kurt. Dizem que o Kurt mexeu em algumas coisas das músicas, fez algumas composições, alguns arranjos para esse álbum. Mas, enfim, eu acredito que aí, tendo essa separação, o Dave Grohl fundaria o Foo Fighters, que de repente também poderia ter outro nome, como foi falado, inclusive, no vídeo do Luiz. O Chris, eu acho que ele já tinha essa tendência forte à política, então eu acho que ele acabaria caindo dentro desse cenário da política de qualquer maneira, né? Hoje ele faz parte do Partido Democrata, né? Americano. E se os dois continuassem juntos, eu não sei se Kurt Cobain e Courtney Love estariam juntos até hoje, porque algumas histórias de infidelidade que eu não sei até que ponto são reais ou não. Mas uma coisa, eu não sei se ele conseguiria largar tão fácil o vício assim da heroína, então acho que talvez ele estaria lutando aí contra o vício. Estaria fora da mídia, lutando contra o vício, fazendo algumas participações aqui e ali, como o próprio Luiz já disse, é uma coisa que eu concordo. Não acho que o Nirvana voltaria em turnê. E se ele se recuperasse do vício, eu não consigo imaginar o que seria. Até porque toda a carreira dele, toda a história dele envolve algo com a depressão e o vício que ele tinha, né? Então, é difícil de imaginar. Não consigo imaginar ele sem drogas. É engraçado isso, é até ruim de se pensar. Mas eu não sei como ele seria, se ele seria totalmente diferente, se ele teria esse feeling pra compor as canções, se seria a mesma coisa. Eu até já ouvi essa frase, o que seria os Beatles sem o LSD, né? Enfim. Acho que é isso, eu acho que o Kurt, se estivesse vivo, ou ele estaria muito dependente das drogas, estaria acabado, ou se tivesse recuperado, estaria fazendo alguma coisa em parceria com a Courtney Love, com o Hole, se estivesse com a Courtney Love. Se não tivesse com a Courtney Love, eu acho que ele estaria mais reservado e fazendo algumas participações. Eu tenho que concordar com esse comentário que fizeram na tua página. Mas enfim, eu acho que ele estaria exilado. Mas aí eu não sei se ele voltaria, assim, até porque eu não acredito que o Nirvana voltaria. Mas eu acho que ele lançaria, um CD solo, algumas composições solo, sim. E bem experimentais, eu acredito que seja bem do perfil, assim, do Kurt. E qualquer coisa relacionada com bandas novas também, que foi falado, eu acredito que Kurt estaria envolvido, que ele sempre apoiava, enfim, né? Sempre apoiou como pôde os artistas mais independentes, os artistas mais underground, né? Ou é isso. Minha opinião aí no aniversário da morte, né? 23 anos da morte de Kurt Cobain. Se você não sabe do que eu tô falando, o link tá na descrição. É o primeiro vídeo, o primeiro link da descrição. Você vai lá no canal Alta Fidelidade, do Luiz Felipe, que é muito interessante, é muito legal, vale a pena. E sai vídeo diário lá. O cara é dedicado, beleza? Então é isso. Paz, amor e empatia, tamo junto.
Beijo na bunda e até um próximo vídeo. Falou. Ah, não esquece de escrever o que, que você acha. O que, que Kurt Cobain seria hoje? Pode comentar aí embaixo. Valeu.